Pessoal, finalmente o Brasil tem um novo ministro da Educação, que a gente não tinha mais desde a semana passada. Dessa vez é o ex-presidente do FNDE, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, Carlos Alberto Dacotelli. Que é esse cidadão aqui? E eu vou ler uma parte da matéria aqui, né? O presidente Jair Bolsonaro anunciou nesta quinta-feira, dia 25, por meio de uma rede social, a nomeação de Carlos Alberto Dacotelli da Silva para o cargo de ministro da Educação. Ele sucederá Abraham Weintraub, né, que felizmente caiu fora, né, e que vai para o Banco Mundial, né, pobre Banco Mundial. Carlos Alberto Dacotelli foi presidente do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE, né. E o cara tem um currículo bom, hein? Dacotelli é bacharel em Ciências Econômicas pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro, UERJ, mestre pela Fundação Getúlio Vargas, FGV, doutor pela Universidade de Rosário, na Argentina, e pós-doutor na Universidade de Uppenthal, na Alemanha, né? É, galera. Tudo indica que o novo ministro da Educação é uma escolha técnica, né? Mais do que técnica, feita pelo presidente da República. Agora, ministro, eu gostaria de falar diretamente para o ministro Carlos Alberto Dacotelli. Ministro, o senhor tem que honrar esse currículo aqui que o senhor tem, viu? É um currículo invejável, esse currículo que o senhor tem aqui. Eu espero que junto com esse currículo aqui o senhor não tenha aulas com aquele astrólogo da Virgínia lá, né? Ministro. O Olavo de Carvalho, né? Que infelizmente tem escolhido outros ministros aqui, tem ajudado, é quem tem ajudado Bolsonaro a escolher os ministros, né? Eu espero que o senhor não tenha nada a ver com esse cidadão aí, o astrólogo, o guru da Virgínia. Eu espero, ministro, que em nome desse currículo o senhor não seja mais um ministro que vai vir com conversa de escola sem partido, né? Eu espero, ministro, que em nome desse currículo aqui o senhor não seja mais alguém que acredita em Brasil paralelo, historinhas do Brasil paralelo. Eu espero, ministro, que em nome desse seu currículo invejável, o senhor não me venha com conversa de doutrinação das escolas, porque isso aí já todo mundo já está de saco cheio de passar o tempo inteiro desmentindo essa palhaçada aí, essa historinha sem fundamento, essa historinha para boi dormir, inventada pela direita, principalmente pela direita bolsonarista, né? Tudo para justificar a incapacidade que eles têm de se adequarem ao pensamento acadêmico, ao pensamento universitário, né? Eu espero, ministro, que em nome desse seu currículo aqui, o senhor também não me venha com historinha de falar paralisação com Z, que era o que fazia o seu antecessor, né? Eu espero que em nome desse currículo invejável que o senhor tem, o senhor não cometa erros de português também, como fazia o seu antecessor, que estão achando que ele vai servir lá no Banco Mundial, né? Escolha do presidente da República, né? Ministro, eu fico com a pulga atrás da orelha, apesar desse seu currículo, eu fico com a pulga atrás da orelha em saber que o senhor é uma escolha feita pelo Jair Bolsonaro, né? Que o senhor está aí para seguir, para talvez esteja aí para seguir uma cartilha bolsonarista, eu espero que não. Isso é o que eu menos espero em qualquer ministro, por mais, mesmo que ele seja escolha do Jair Bolsonaro. Com esse currículo que o senhor tem, o senhor é mais do que uma escolha técnica, né?
é uma escolha extremamente responsável. Ministro, o senhor tem muito trabalho, né? O senhor não tem ideia do trabalho que o senhor vai ter a partir de quando o senhor assumir, a partir de quando o senhor tomar posse. Ano passado, o ministro Weintraub disse que nós tivemos o melhor Enem da história. Esse ano, o senhor tem a difícil tarefa de recuperar a respeitabilidade do nosso Enem, do nosso Exame Nacional do Ensino Médio. Ministro, o senhor, como presidente do FNDE, como quem foi funcionário do Ministério da Educação, acredito que os seus ouvidos, pelo menos, já estão cansados, já estão acostumados com tanto de besteira, com tanto de baboseira, com tanto de terraplanismo que sai dessas pessoas que cercam ao senhor e ao presidente da República, né? Com tanto de pensamento anticientífico, anti-universitário, com o qual o senhor vai ter que lidar e já está lidando, né, em meio a essa ala psiquiátrica do governo Bolsonaro, que com certeza vão querer desviar o senhor do verdadeiro foco da educação, né? Vão querer que o senhor também ataque o Paulo Freire, né? Talvez para tirar ele da condição de patrono da educação, uma vergonha, tudo em nome de olavismo, em nome da ideia de doutrinação de sabe-se lá do que, né? Ministro, é muito trabalho que o senhor vai ter para consertar os erros dos seus antecessores, né? Tanto do colombiano, do ex-ministro colombiano da nossa educação, Ricardo Guedes Rodrigues, quanto dessa figura caricata chamada Weintraub, né? Abraham Weintraub, que foi o nosso ministro da deseducação. Cabe agora ao senhor Carlos Balotelli, Carlos Docatelli, né? Cabe agora ao senhor ser o ministro da nossa educação. Eu, ao ver esse currículo aqui, a primeira sensação é de uma grande expectativa que eu tenho em relação ao senhor ministro. Espero não estar aqui fazendo vídeos criticando a sua atuação. Bem, pessoal, aos que me assistiram, muito obrigado a todos. Eu peço que deem like e se inscreva-se no canal. E muito obrigado, até o próximo vídeo, né? Espero que a nossa educação tenha mesmo nesse governo, comece a andar a partir de agora. Muito obrigado, até o próximo vídeo.